A palavra de Deus, São João 8, 36. E depois Gálatas 5, 1. São João 8, 36 e Gálatas 5, 1. Todos acharam? Diga amém. Se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Gálatas, capítulo 5, verso 1. Cristo nos libertou para que sejamos de fato livres. Estai, pois, firmes e não torneis a colocar-vos debaixo do jugo da escravidão. Poderoso Deus, eterno Pai, em nome de Jesus, Senhor, nos colocamos na Tua presença, meu Deus gloriosa, Senhor, nesse dia que separaste, meu Deus, para adoração e louvor do Teu nome. Ó Deus Todo-Poderoso, venha manifestar a Tua glória, meu Deus, neste lugar, meu Deus. Venha, Senhor, tocar os nossos corações, meu Deus, com a presença poderosa do Teu Espírito Santo, ó Pai. E venha, Senhor, neste momento, usar a minha vida como instrumento, meu Deus, para que eu possa falar, meu Deus, à Tua igreja nesta manhã. Senhor, nós precisamos ouvir a Tua voz, ó Pai, porque a cada dia, a cada instante, nós precisamos de Ti. Precisamos da Tua graça, da Tua misericórdia, do Teu perdão. Senhor, precisamos, Senhor, do Teu amor, Senhor. Senhor, por que seria de nós, meu Deus, se não for a Tua misericórdia? Senhor, nós seríamos consumidos. Mas a Tua misericórdia, Senhor, tem nos sustentado, Senhor. Senhor, Tu tens, meu Deus, Senhor, nos colocado, meu Deus, em liberdade, Senhor. Que possamos dar bem dessa liberdade, Senhor, que nós alcançamos de Ti, ó Pai. Ó Senhor, nesta manhã, venha, meu Deus, preparar os nossos corações para receber, meu Deus, a Tua palavra, ó Pai. Ó Senhor, que ela seja, meu Deus, como a flecha, meu Deus, nos nossos corações. Que o Espírito Santo, Senhor, nesta manhã, Senhor, venha nos tocar profundamente, Senhor, para que haja, meu Deus, renovação, haja transformação, para que haja, meu Deus, mudança em nossas vidas, Senhor, porque, Senhor, não queremos permanecer, Senhor, Senhor, como estamos, mas queremos melhorar, Senhor, queremos crescer, Senhor, em santidade, em conhecimento, queremos crescer em amor, Senhor. Oh, Deus Santo, venha fazer a obra, meu Deus, em nossas vidas esta manhã, porque estamos aqui com propósito, não viemos aqui, Senhor, em vão, mas viemos aprender de Ti, viemos buscar a Tua presença, e queremos sentir, Senhor, a Tua presença, Senhor, em nossos corações. Venha tocar, Espírito Santo, a vida de cada um, meu Deus, que adentrou esse lugar nesta manhã. Senhor, que ele não volte da mesma maneira. Senhor, mas volta, meu Deus, cheio da Tua presença, cheio da Tua graça, ó Pai. Senhor, no nome de Jesus, nós oramos para a glória e louvor do Teu nome. Amém, Jesus. Sentai-vos. Que bom estar na presença do Senhor. Amém? Eu quero
Quero louvar a Deus pela oportunidade de estar retornando aqui à Igreja Jardim dos Francos. A igreja que nós tanto amamos, né? Já há muito tempo que caminhamos juntos aí na caminhada rumo aos céus. E a gente fica feliz quando vem aqui e encontra cada um dos nossos queridos aí firme na presença do Senhor. Que Deus nos conserve assim, firmes na tua presença, caminhando rumo à Canaã Celestial. Nós estamos ali em Taifa, desfrutando de grandes momentos na presença do Senhor. Deus tem agido de uma maneira gloriosa, tem salvado, curado, transformado, e nós somos felizes, porque quando nós nos colocamos na presença do Senhor, quando nós buscamos a presença do Senhor, então Ele prova quem Ele é. Ele prova quem Ele é. Mas nós temos que fazer a nossa parte. Quando nós fazemos, Deus, Ele responde prontamente. Amém? Então, louvado seja o nome do Senhor. E nesta manhã nós vamos falar sobre liberdade espiritual. Nós fomos libertos pelo Senhor Jesus Cristo. Satanás tinha uma cédula que era contra nós. E diz que ele nos acusava dia e noite. Mas o Senhor Jesus Cristo, quando ele morreu ali na cruz do Calvário, ali derramou a sua vida ali na cruz do Calvário, ele arrancou essa cela das mãos de Satanás. Amém? Posso ouvir um amém? Amém. Então ele arrancou aquela cela das mãos de Satanás. E agora nos colocou em liberdade. Ele nos colocou em liberdade. E agora Satanás não tem mais razão contra nós. Porque o Senhor Jesus Cristo, através da sua morte ali na cruz, ele nos comprou para ele. E ele agora tem o direito legal sobre as nossas vidas. Amém? Glória a Deus. Então agora somos do Senhor Jesus Cristo, glória a Deus. E o Satanás, ele age na legalidade. E muitas vezes, nós, tendo sido colocados em liberdade, nós passamos a legalidade para que ele possa agir nas nossas vidas. Você imagina alguém que precisa resolver um certo problema e ele não pode ir. O que que ele faz? Vai no cartório, faz uma procuração e aquela pessoa vai representá-lo lá onde ele está. Então, quando nós perdemos essa liberdade que o Senhor nos dá, quando nós pecamos, então nós passamos uma procuração para que Satanás possa agir em nossas vidas. Então Cristo nos colocou em liberdade. Mas diz aqui que Paulo diz para não tornarmos a nos colocar debaixo do jugo da servidão. Ele nos colocou em liberdade, mas muitas vezes nós voltamos a nos colocar debaixo da servidão do pecado. Aí na lição bíblica foi falado sobre os cativeiros, né? Que o povo de Deus teve. E todos eles foram causados pelo quê? Pela desobediência.
quando Deus abençoava o povo, eles estavam plenos na presença de Deus. Mas quando eles obedeciam, Deus pesava a mão. Agora Deus, ele agia assim por quê? Porque tinha uma maldade contra o povo? Não. Deus queria um povo santo, especial e de boas obras. Por isso que Deus, ele agia, porque queria trazer o povo à sua presença, queria trazer o povo à obediência, queria trazer o povo para estar em santidade diante dele, para que eles pudessem entrar na Canaã terrena. E hoje ele quer nos levar a Canaã celestial. E Deus continua amando-nos, continua querendo o nosso bem, continua querendo a nossa santificação. Mas muitas vezes a nossa caminhada, nós não fazemos diferente do que nossos irmãos do passado faziam. E se nós formos lembrar aqui, tem o cativeiro do Egito, o cativeiro da Babilônia, e quando o povo chegou em Canaã, já foram também cativos de muitos povos ali ao redor da Síria, mas tudo causado pela desobediência, por sair da vontade de Deus. Então Deus quer que nós façamos a sua vontade. E quando nós saímos da vontade de Deus, então nós voltamos a nos colocar debaixo da servidão. Vocês imaginam a vida do escravo. O escravo, ele perde totalmente o direito. Ele só trabalha, né? Só trabalha, obedece, ele não tem vida própria. Foi o que o povo de Deus viveu lá no Egito. Uma verdadeira servidão, só trabalhando pelo prato de comida. E quando nós desobedecemos à vontade de Deus, então nós nos tornamos escravos do pecado. E o pecado, ele escraviza. O pecado escraviza. Você não tem vida própria. Você só faz aquilo que o inimigo quer. Então nós temos que viver essa liberdade que Cristo nos deu. Temos que desfrutar dessa liberdade que Cristo nos colocou. E não, novamente não voltar a dar legalidade para o inimigo agir na nossa vida. Porque quem já passou por alguma dificuldade, por algum problema, sabe bem o que é isso. Estar escravo do pecado. Vem a tristeza profunda, depressão, vem o arrependimento, e a pessoa se desmonta totalmente. Por isso que a palavra hoje, nesta manhã, nos falou muito sobre a santificação, para estarmos fazendo a vontade de Deus. Algumas vezes temos a tristeza de saber que algumas pessoas abandonaram a fé, retornando a uma vida de pecado, tornaram-se novamente escravas do diabo. Isso pode parecer incrível, mas o próprio Jesus disse que os demônios que dominavam alguém podem voltar trazendo outros com eles. O último estado dessas pessoas torna-se pior do que o primeiro. Então, quando você perde a liberdade e novamente se coloca sobre a escravidão do pecado, é muito triste. E quando alguém sai da igreja, aí
fica mais difícil ainda. Porque diz que quando ele volta com outros com ele. Então é muito complicado. Então vamos desfrutar dessa liberdade que o Senhor nos deu. E vamos cantar: eu sou livre, eu sou livre. E desfrutar dessa liberdade, vivendo a vida de comunhão com o Senhor Jesus Cristo. Salmo 126. Quando o Senhor trouxe do exílio os que voltaram a Sião, estávamos como os que sonham. A nossa boca se encheu de riso, e a nossa língua de cânticos de alegria. Então se dizia entre as nações: grandes coisas fez o Senhor por estes, grandes coisas fez o Senhor por nós, e por isso estamos cheios de alegria. Restaura a nossa sorte, ó Senhor, como as correntes do Neguebe. E os que semeiam com lágrimas cegarão com cânticos de alegria. E aquele que leva a preciosa semente, andando e chorando, voltará com cânticos de alegria, trazendo consigo os seus molhos. Glória a Deus. A alegria do povo de Deus voltando do exílio. Então assim é a vida daquele que está em plena liberdade. Todos nós um dia fomos escravos do pecado. Todos nós um dia estávamos sobre essa escravidão, mas Cristo nos libertou, aleluia! E agora estamos livres, para adorá-lo, para exaltá-lo, para engrandecer o seu nome, para dar a glória devida a ele. Vamos aproveitar esta liberdade que o Senhor tem nos dado. E vamos viver uma vida realmente na sua presença. Romanos 7. Romanos 7, versículo 1. Não sabeis vós, irmãos, que a lei tem domínio sobre o homem por todo o tempo que ele vive? Por exemplo, a mulher que está sujeita ao marido, enquanto ele vive, está ligada a ele pela lei. Mas morto o marido, está livre da lei do marido. De sorte que vivendo o marido, será chamada adúltera, se unir a outro homem. Mas o morto marido está livre da lei, e assim não será adúltera, se for de outro marido. Assim, meus irmãos, também vós está mortos para a lei pelo corpo de Cristo, para que sejais de outro, daquele que ressurgiu dentre os mortos, a fim de darmos frutos para Deus. Glória a Deus. Quando estávamos na carne, as paixões dos pecados, realçadas pela lei, operavam em nossos membros, a fim de darem fruto para a morte. Verso 6. Mas agora estamos livres da lei, pois morremos para aquilo em que estamos retidos, a fim de servirmos em novidade de espírito, e não na velhice da letra. Que diremos, pois? É a lei pecado? De modo nenhum. Mas se eu não conheci o pecado, senão por intermédio da lei, pois eu não conheceria a consciência se a lei não dissesse: não cobiçarás. Então nós éramos escravos do pecado e vivíamos na força da carne, dando frutos para a morte. Mas agora, através de Cristo Jesus, nós damos fruto para a vida. Glória a Deus. Então essa é a liberdade que o Senhor nos dá, de vivermos uma vida plena, uma vida de liberdade, de podermos
viver livres na presença do Senhor. Vemos que Israel viveu entre cativeiros e libertações. Esta, porém, não era a vontade do Senhor para eles, e também não é para nós. Deus não quer que os que hoje são libertos por Ele voltem amanhã dizendo: liberta-nos de novo. Porque essas derrotas aconteciam devido ao pecado dos israelitas, principalmente por causa da idolatria. Não podemos manter nossa liberdade espiritual e não cair nas mãos do inimigo. Em primeiro lugar, é preciso compromisso com Deus. Qualquer pessoa pode ser liberta ou receber uma bênção. Entretanto, se essa pessoa não assume o compromisso de ser um cristão, os demônios voltarão a dominá-la. E por isso muitas pessoas caem, porque não estão na presença do Senhor. 1 João 2, verso 17. Ora, o mundo passe a sua consciência, mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Glória a Deus. Então, aquele que faz a vontade do Senhor, ele permanece para sempre. Então, o povo de Deus sofreu muito por não atentar para a vontade do Senhor. Não tinham compromisso com o Senhor. E o Senhor, como nós falamos na lição bíblica, Ele quer compromisso. Ele quer compromisso. Não adianta nós irmos aqui na igreja, como foi dito aqui na lição bíblica, aqui adorarmos, falarmos, e quando sair da porta para fora, nós mudamos totalmente a nossa maneira de agir. Deus quer que nós tenhamos compromisso com Ele. Por quê? Porque Ele tem compromisso conosco. E quando Ele promete, Ele cumpre. As promessas do Senhor nunca voltaram atrás. Todas as promessas que Ele tem feito às nossas vidas, Ele tem cumprido. Se Ele tem a promessa de te abençoar, você vai ser abençoado. Se Ele tem a promessa de te curar, você vai ser curado. Quantas promessas o Senhor tem cumprido em nossas vidas? Na minha vida Ele tem cumprido muitas promessas. Então o Senhor é aquele que tem compromisso com o seu povo. Ele prometeu que nos daria o céu, e Ele nos dará o céu, aleluia, como recompensa pela nossa obediência, pelo nosso compromisso. O Senhor prometeu ao seu povo que os levaria à terra que mana leite e mel. E através de Moisés, através de Josué, o povo atravessou o Jordão e adentrou a terra que mana leite e mel. E ali puderam tomar posse da terra prometida. E o Senhor tem nos prometido nos levar a Canaã celestial. Esse é o seu propósito, o seu compromisso conosco. Mas Ele só vai levar quem também tiver compromisso com Ele. Que possamos viver essa liberdade que o Senhor nos dá. É tão bom poder adorar a Deus, poder servir a Deus, poder fazer a sua vontade, fazer aquilo que lhe apraz. Colocar alegria nos olhos do Senhor. Deus se entristece. Quantas vezes Deus se entristece conosco? Quantas vezes o Senhor se entristece conosco? Porque essa não é a vontade dEle. A vontade dEle é que nós sejamos santos.
A vontade dele é que nós estejamos na sua presença, desfrutando dessa liberdade que ele nos deu. A vontade do Senhor é que um dia nós possamos estar com ele lá no reino da glória. Por isso ele se entristece quando nós pecamos. Ele se entristece quando nós caímos. Ele se entristece quando nós fraquejamos. Porque ele nos ama. Como Pai amado, ele nos ama. E quer ver os seus filhos seguindo no caminho da felicidade. Então que não sejamos nós que vamos levar tristeza aos olhos do Pai. Que não sejamos nós que vamos deixar o nosso Pai triste. Mas que nós possamos levar alegria aos seus olhos. E quando ele olhar para nós, ele possa dizer como ele disse para Jó: ali está um servo fiel, obediente. Jó foi considerado por Deus, porque ele era temente a Deus, ele era obediente, ele era fiel. Ezequias também foi considerado pelo Senhor. E Deus já havia dado a sentença sobre a vida dele: tu morrerás, prepara a tua casa, porque morrerás. Mas ele, diante daquela notícia, ele virou para a parede e disse: Senhor, eu sempre andei na tua presença, fiz aquilo que é justo diante de ti. Acrescenta-me mais anos de vida. E o Senhor diz para Isaías: volta lá e diz para Ezequias que eu lhe darei mais 15 anos de vida, glória a Deus. Então Deus voltou atrás uma sentença que ele já havia dado, porque viu na vida de Ezequias um homem justo e temente a Deus. Aleluia, glória a Deus. E que o Senhor possa ver em nós essa justiça. Que o Senhor possa ver em nós essa santidade. E que ele possa até voltar atrás em uma sentença diante da nossa justiça. Glória a Deus. Então Deus tem compromisso. E quando Ezequias orou, Deus não resistiu. O coração dele se abriu, e ele diz: não, ele está certo, eu vou voltar atrás na minha sentença. E quantas vezes a nossa caminhada, Deus tem mudado a sentença nas nossas vidas, porque Satanás anda bramando como leão, procurando a quem possa tragar. Nós vamos ler em 1 Pedro 5. Mas muitas vezes o Senhor está ao nosso lado e nos livra. Primeiro Pedro capítulo 5, verso 6: humilhai-vos, portanto, debaixo da potente mão de Deus, para que a seu tempo vos exalte. Lançai sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele tem cuidado de vós. Sede sóbrios, vigiai o vosso adversário, o diabo. Ande de redor, rugindo como leão, buscando a quem possa tragar. Resisti-lhe firmes na fé, sabendo que os mesmos sofrimentos estão se cumprindo entre vossos irmãos no mundo. Então Satanás, ele anda rugindo como leão, procurando a quem possa tragar.
E através da sua fé, através da sua vida com Deus, quantas vezes, talvez o Senhor não tenha te livrado da boca do leão. Eu creio que o Senhor já me livrou muitas vezes. E creio que você também foi livre da boca do leão muitas vezes. Porque o Senhor, como diz o texto aqui, o Senhor tem cuidado de nós. Glória a Deus. É preciso vigilância para não escravizar. O diabo nos oferece alguma coisa. Depois de conseguir a libertação para o seu povo, Gideão foi derrotado pela tentação das riquezas materiais. Sansão, por sua vez, foi derrotado pela prostituição, com Dalila, que depois de descobrir o seu segredo, cortou-lhe os cabelos. Podemos ver que Satanás usa a estratégia de acordo com a fraqueza de cada pessoa. Precisamos ficar vigilantes e recusar as propostas que nos chegam de todos os lados, buscando a nossa queda. Depois que Sansão foi derrotado, tornou-se motivo de zombaria no templo dos filisteus. O desejo do inimigo é nos ver caindo e sendo motivo de escárnio. O desejo de Deus, entretanto, é que nos mantemos livres, vencedores, e assim podemos ajudar na libertação de outras pessoas. Glória a Deus. O inimigo quer nos ver no chão. Ele está preso no pecado e vai morrer no pecado. E ele quer que nós estejamos da mesma maneira. Mas que possamos, nesta manhã, como foi dito na lição, fazer uma introspecção, olhar para dentro de nós e ver em que nós podemos melhorar, crescer, para que possamos levar alegria aos olhos do Senhor e que possamos viver essa vida de liberdade. Em momento algum possamos voltar a ser escravos do pecado, porque o Senhor já nos libertou, aleluia! O Senhor já nos libertou! O Senhor já nos deu a liberdade. Você imagina alguém que está preso lá na cadeia, né? E aí vem lá um documento lá importante, salvo conduto, né? E ele é colocado em liberdade. E aí ele vai e comete de novo o mesmo erro. Aí volta de novo. E muitas vezes na nossa vida espiritual pode acontecer isso também. O Senhor nos coloca em liberdade, nós mesmos, pela nossa vontade, voltamos a nos colocar de novo debaixo da escravidão do pecado. E novamente, damos legalidade para o inimigo agir nas nossas vidas. Jesus já arrancou a cédula que estava nas mãos dele. Mas aí nós pegamos e devolvemos de novo, ó. Autoridade de novo para ele agir nas nossas vidas. E quando nós pecamos, nós estamos dando autoridade para o inimigo agir sobre as nossas vidas. Então precisamos fechar as brechas. Eu sempre vejo como nós estamos dentro de uma redoma, né, uma bola que seja, estamos ali protegidos. Mas de repente aparece um furinho ali, né? E naquele furinho aí pode entrar ali uma seta, né? E atingir quem está ali dentro. E sempre eu vejo a vida espiritual dessa maneira. Nós somos protegidos pelo sangue do Senhor Jesus Cristo. Estamos
guardados. Mas quando nós pecamos, então nós abrimos ali uma brecha. E aí o inimigo diz aqui que ele anda em derredor, bramando com o leão. Então quando ele vê a brecha, ele fala, agora é a hora. Vou entrar nessa brecha. E às vezes causa danos terríveis nas nossas vidas. O certo pregador falava sobre a enxada, né? Todo mundo sabe o que é enxada aqui, né? Não sei se todo mundo manuseou, mas todos conhecem. A enxada é quando você coloca o cabo na enxada, vem com um cortezinho na ponta, não é isso? E ali você precisa colocar o que ali? Para calçar ali o cabo da enxada? É a cunha, né? Então ali tem uma brechinha, se você não colocar, o cabo vai ficar escapando. Mas ali tem uma aberturinha que você encaixa uma cunha, né? E ali ela trava ali o cabo e ali ele não sai de jeito nenhum. É difícil, né? Só se quebrar mesmo a madeira. Então muitas vezes, Satanás ele está procurando uma brechinha para colocar a sua cunha. E quando ele coloca a cunha ali, misericórdia. Aí para tirar é difícil. Então não precisamos, não podemos dar essa brecha para ele agir nas nossas vidas. Mas que possamos viver essa liberdade espiritual que o Senhor nos colocou. Amém? Que Deus nos abençoe. E que Deus possa nos conservar irrepreensíveis para a sua glória. Amém? Santos e irrepreensíveis, e que possamos vigiar, porque é importante orar, mas a vigilância vem antes. Vigiai e orai. Então, muitas vezes, nós oramos muito, mas se não vigiar, essa oração não vai ter efeito. Então, em primeiro lugar, a vigilância. Precisamos estar com os olhos atentos. Imagina um soldado lá na guerra, né? O estado de atenção que ele está. Inimigo cercando por todo lado e ele tem que estar alerta, né? Vendo aonde vem o ataque inimigo para poder se defender. E a nossa vida com Deus não é diferente. Nós temos que estar com um soldado alerta. Amém? Um soldado alerta, vigilante, vendo de onde vem o ataque. Para que nós possamos combater e possamos vencer esse ataque inimigo e declarar a vitória do Senhor Jesus Cristo sobre as nossas vidas. Amém? Que Deus nos abençoe e que o Espírito Santo continue falando em nossos corações.